mais aqui na trilha do Dois Irmãos. Olha, essa é uma das melhores trilhas do Rio de Janeiro. Pouco explorada, de fácil acesso. Daqui você tem uma vista maravilhosa. Você pode ver a Praia de São Conrado, Leblon, Ipanema, Copacabana, Cristo, Corcovado. Ainda tem uma visão macro de toda a favela da Rocinha, a maior favela da América Latina. Então, assim, vale super a pena. Contato com a natureza. Chega mais!